para esta conversa, já que estamos numa altura de feiras, portanto, se prende com a Feira de Entradas, que também era uma feira importante para a região. Como todos sabem, no próximo ano estaremos a comemorar os 500 anos da entrega da Carta de Foral à Vila de Entradas. Salve eu, Miguel, por exemplo, se tiver o dia certo, é dia 1 de julho. Salve eu, não é? Pronto. Está a ser criada uma comissão organizadora, portanto, dessas comissões, dessas comemorações, e já há algumas ideias a ter em conta. E uma das ideias é, portanto, voltar a criar a Feira de Entradas que se realizava no primeiro fim de semana de outubro. Portanto, era no sentido, eu deixava aqui a deixa no sentido de podermos escutar, se calhar, também aqui algumas histórias e algumas particularidades da Feira de Entradas, de forma a que esta comissão possa também trabalhar no sentido de aproximar o mais possível, portanto, e tendo visto os tempos de hoje, a feira, ao que era antigamente, portanto, deixava aqui essa deixa às pessoas mais antigas, não é propriamente a Feira de Castro, portanto, mas acho que esta conversa também partiu um bocadinho para esse sentido.